pessoal, eu me chamo Cássia Oliveira e hoje eu tô aqui com o Lucas. E nós vamos ensinar para vocês um exercício de articulação, ou seja, como usar a nossa língua para separar algumas notinhas aqui na palheta. Como é o nome do exercício que a gente vai fazer hoje, Lucas? Chocolate quente. Isso, chocolate quente. Antes da gente mostrar para vocês como que é, a gente vai falar algumas vezes a palavra chocolate quente. Fala comigo, Lucas. Chocolate quente. Mais uma. Chocolate quente. Agora a gente vai falar essa mesma palavra só com a língua, usando ti. Faz comigo. Ti, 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 ti. De novo. Ti, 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 ti. Agora, Lucas, mostra pra eles como que fica a nota si no nosso dude fazendo esse exercício do chocolate quente. Isso. E como que fica a nota lá com essa, com o chocolate quente? Isso. Agora vamos tocar juntos? Sim. Começa com a nota si. Vai lá junto comigo. Arruma o dedinho. Dedinho na nota si. Nota lá. Nota sol. Nota lá. E o si. Então ficamos com esse exercício hoje. E você pode tocar o chocolate quente em qualquer notinha que você já conhecer no seu dude. Nos vemos no próximo vídeo. Fala tchau, Lucas. Tchau. Tchau.